Eita glória, sua família tem dono. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe você, sua casa, sua família. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus. A paz do Senhor, nossas ovelhinhas amadas. Um abraço. O nosso Senhor Jesus, e diga, a nossa família tem dono. E o dono é o nosso Criador, o nosso Jesus, o Nazareno. Que Ele venha abençoar a sua vida nessa manhã. E creia tão somente que a nossa família tem um dono. E sempre e será o controle das nossas vidas. Amém? Pois é, amados. A gente fala família, né? Mas é um significado tão especial, né, amor? É a nossa família. Nossas raízes. Nossa família e a toda a família cristã. O povo de Deus é uma família. É uma família. Família de Deus. As ovelhinhas é a nossa família. Um abraço, um beijo no coração das nossas ovelhinhas. Mas nós queremos falar hoje desse projeto maravilhoso de Deus para nossas vidas, que é a família. É o nosso patrimônio maior, né, pastor? A nossa família, que a gente compreende por família, o pai, a mãe, os irmãos e os pais, né? Nora, genro, e por aí vai, primos, tudo é família. Como também os crentes são a família de Deus, e Deus é o cabeça dessa família. O grande projeto de Deus é a família. E no meio desse projeto está a união, a comunhão entre irmãos. É verdade. Deus, como Pai, Ele ama que seus filhos vivam em completa união. E nós estamos vivendo agora esse ano de 2023, concentrando as nossas orações, buscando em Deus a união da família. Não só a família Pão da Vida, mas da sua família. Ontem nós tivemos uma quarta-feira profética, com uma palavra sobre promessa. Começamos a campanha ontem, continuando hoje, sobre as promessas de Deus. E as promessas de Deus sempre foram promessas de bênção, né? Deus diz para Abraão: em teu nome serão abençoadas todas as famílias da terra. Aleluia. Olha a vontade de Deus para abençoar as famílias. Deus quer abençoar a sua família. Verdade. Muitas vezes você fala assim: eu sou o único crente na família. Não tem problema, mas você é. Aceita o Senhor Jesus, salva-te e tua casa. É a palavra de Deus, e nós temos uma palavra de Deus para a sua vida. Deus criou a família para ser unida, protegida, fortalecida por cada membro dessa família. Uma família unida e guiada por Deus, ela é uma grande bênção. Mas não esqueça que muitas vezes a sua família vai começar a alcançar essa bênção apenas com você. Você que é o crente da família, o único crente, a única crente da família, você é a semente que Deus está usando para frutificar no meio, aleluia, da sua parentela. Verdade. Às vezes você fala: poxa, só eu estou aqui. Às vezes você não é nem bem visto pela família. Porque tem muita gente que critica crente, né? Antes, quando vivia na cervejada, na farra, ixi, era uma maravilha. Mas na hora que passa a servir a Deus, você adquire a irmandade cristã e às vezes perde o apoio até da própria família. Mas não esqueça que a família que hoje te despreza é a mesma que amanhã vai reconhecer em você uma pessoa de Deus. Perseverança, não desistir, continuar servindo a Deus, porque o único que pode salvar a sua família é Deus. E nós temos aqui Josué, o grande guerreiro Josué, no capítulo 24, no versículo 15 do seu livro, veja o que ele disse. Se, porém, não agrada a vocês servir ao Senhor, escolha hoje a quem irão servir, se os deuses que os seus antepassados serviram, além do Eufrates, ou os deuses amorreus, em cuja terra vocês estão vivendo. Mas eu e a minha família serviremos ao Senhor. Aqui Josué, aleluia, estava falando para aquele povo: vocês têm a opção de decidir se vai caminhar com Deus ou se vir aos deuses cuja terra vocês estão agora. Ele estava falando que haveria a terra prometida, que eles estavam conquistando essa terra, que Deus estava dando a terra que emana leite e mel.
mas como sentiu que algumas pessoas ficavam cocheando entre dois pensamentos, ele deu esse ultimato: decidam agora, quem é que vocês vão servir? Ao nosso Deus ou a esses deuses aí? Porque hoje as pessoas têm que entender que hoje a idolatria não é só pelas imagens, não. Tem gente que trabalha o final de semana inteiro pensando em beber no final de semana, elegendo a bebida como se fosse um Deus na sua vida, tornando ela prioridade. Ele já separa aquelas horas, aqueles momentos para estar bebendo, estragando a saúde. Outros para estar fumando tudo que é porqueira, estragando a sua saúde, estragando o seu corpo, que deveria ser templo e morada do Espírito Santo, estão estragando com tudo. Então estão servindo a quem? Ao inimigo. E Josué aqui chama a atenção desse povo exatamente para isso, para que as pessoas fossem leais com Deus, para que tivesse amor pelo Senhor que havia tirado eles da terra do Egito, da terra da escravidão. O salmista, no Salmo 103, nos versículos 17 e 18, ele fala sobre o amor leal do Senhor. Preste atenção. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno, está com os que temem a sua justiça, com os filhos dos seus filhos, com os que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O amor de Deus, aleluia, a palavra é clara aqui, está com os que temem a Ele. Temer é obedecer a palavra. Aleluia. Com aqueles que obedecem a palavra dEle. O amor de Deus está aí. Essa palavra é uma palavra que está nos trazendo uma esperança em Deus, para nós termos em Deus a certeza de que Ele vai cuidar de nós, nós crentes e da nossa família. Talvez você não saiba, mas por amor a você, Deus já deu livramentos tremendos a pessoas da sua família. É verdade. Até aqueles que nem merecem, amor. Tem gente que não merece a atenção de Deus, não merece as bênçãos de Deus, porque não faz por merecer, mas mesmo assim, Deus tem protegido, Deus tem guardado por amor a você. É verdade. Quantas mães vão ouvir essa mensagem e também orar conosco no momento da oração, e não sabem nem que os anjos de Deus estavam acampados, guardando seus filhos, guardando a esposa, guardando o pai, a mãe, guardando toda a família por amor a você. É como se Deus dissesse assim: se acontecer algo com seu filho, você vai sofrer, você vai chorar, e o seu choro vai ser um choro de amargura, e eu não quero que você chore dessa maneira. Então, determina, meus anjos, que guardem essas pessoas. E nesse momento, com certeza, tem mães que estão esperando os filhos, que não chegaram, que estão aí, né, no mundo, mas estão clamando ao Senhor. E por amor a você, Deus guarda, Deus livra e Deus traz de volta. Exatamente. A palavra de Deus, olha como Deus não gosta de que seus filhos andem nos caminhos errados, porque Ele sabe que quem está no caminho do pecado vai trazer para si problemas, doenças, coisas terríveis. Em Eclesiastes 9:9, o sábio Salomão escreveu assim: desfrute a vida com a mulher a quem você ama, todos os dias desta vida, sem sentido que Deus dá a você debaixo do sol, todos os seus dias sem sentido, pois essa é a sua recompensa da vida pelo seu árduo trabalho debaixo do sol. Aqui o sábio está dizendo assim: essa vida é meio sem sentido. Então, se você vai desfrutar a sua vida com mulheres do mundo, você vai adquirir doenças, vai se relacionar com pessoas que não lhe amam, com pessoas que vai ter interesse talvez no dinheiro que você tem, na posição social que você ocupa. Por isso que ele diz: desfrute a vida com a mulher a quem você ama. Ainda destrui seu lar, né? É. Então Deus está aqui dando um conselho para você, dizendo assim: a vida sem Deus é sem sentido, não faz sentido. Então caminhe com Deus. Deus não tira prazer de ninguém, não. Deus quer que você seja feliz, Deus quer que você se realize, mas com a pessoa que você ama. Deus não quer que você deixe de amar uma mulher
Não, ele não quer que você se iluda com falso amor. Porque o diabo é um falso amor. Tem gente que ama festa, balada, cachaça, droga. Tem gente que ama isso. Mas o que é que isso leva? Ruína, desgraça, destruição. Por isso que Deus não quer isso. O que é que uma pessoa que se relaciona com muitas pessoas vai arranjar? Uma AIDS, uma doença venérea, uma doença do mundo, e trazer para dentro da sua casa. O mal que está no mundo, ele traz para dentro da sua casa. Mas olha aqui em Efésios 5:33 o que Deus fala. Portanto, cada um de vocês também ame a sua mulher como a você mesmo, e a mulher trate o marido com todo respeito. Você está vendo que Deus quer que a mulher reverencie o marido e que o marido ame a sua esposa? Deus quer uma vida de paz para a sua família, para você. Ele quer isso. Ele não quer a destruição. Ele está aqui ensinando a nós como fazer. Efésios 6, 1 e 2. Filhos, obedeça aos seus pais no Senhor, pois isso é justo. Honra teu pai e tua mãe. Este é o primeiro mandamento com promessa. Ele está falando para os filhos amarem seus pais. E aqui ele fala para os pais tratarem bem os filhos. Efésios 6, 4. Pois não irritem seus filhos, anticrinos, segundo a instrução e o conselho do Senhor. Você está vendo que Deus sempre tem a direção para a família? Deus tem a direção para fazer você feliz com a sua família. Por isso que a família é importante. A família, ela é importante porque nos momentos difíceis da vida, é com a família que a gente vai conseguir passar pelas dificuldades da vida, pelas lutas da vida. A família é importante porque essa composição, o esposo, a esposa, os filhos, os netos, as noras, os genros, isso é muito importante. Você sabe que Deus ama a família, Ele é o Deus da família, ama as crianças, ama os casais e tem instruído os casais a viverem bem. Porque o que o inimigo mais quer é que os casais vivam mal. O inimigo quer isso. O inimigo quer que você não tenha felicidade, que seus filhos não tenham uma vida sólida. Ele quer que você esteja realmente numa situação difícil. Aleluia. Mas Deus tem promessas maravilhosas para se cumprir na sua vida. Vamos orar? Vamos orar pela família. Vamos orar dizendo: Pai Santo, Deus amado. Aleluia. Senhor, nós entregamos agora nesta oração nossas famílias. Senhor, nossa família é o patrimônio maior que o Senhor nos deu. Por isso, Pai, nós agradecemos. Agradecemos, Deus, porque sabemos que o Senhor tem cuidado da família. O Senhor tem protegido. A Tua mão poderosa tem estado estendida, cuidando de cada um de nós. Deus, entregamos os nossos filhos nas Tuas mãos. Senhor, entregamos cada membro da nossa família. Abra as comportas. Consagramos a Ti, Deus. Pedindo, Pai querido, que o Senhor possa, Deus, abençoar. Abençoa. Da criança, do recém-nascido, daquele que é gerado no ventre, até os de idade avançada. Oh, Pai querido, Deus amado, Tu sabes. Tu sabes que a família sem o Senhor não é nada, meu Deus. Por isso nós pedimos que a Tua mão esteja estendida, Deus, para dissipar todo o mal, para abençoar nossas famílias, para nos dar uma direção a ser seguida. Obrigado, Paizinho, pela Tua mão poderosa, pelo Teu olhar misericordioso. Obrigado, Pai, por tudo que o Senhor tem realizado em nossas vidas. Continua, Deus, abençoando os casais, abençoando o vovô e a vovó, abençoando as crianças, estendendo a Tua mão santa, soberana e poderosa sobre a vida de toda a família, para que vivam em paz, para que tenham, Deus, a direção do Teu Santo Espírito. Obrigado, Pai. Sim, meu Pai. Abençoa a família Pão da Vida. Abençoa, Deus, a nossa família. Meu Paizinho, faz assim. A família Pão da Vida, esta família que leva a Tua palavra aos quatro cantos da terra. Abençoa nossas moderadoras, moderadores que fazem, Senhor, esta obra junto conosco. Abençoa, Pai, cada dizimista, cada ofertante, Teus filhos e filhas que, como a família,
Ajuda a tua palavra a ser pregada nos quatro cantos da terra. Abençoa os que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com a Igreja Pão da Vida. Todos que desejam abençoar esta obra sejam abençoados por ti, meu Deus. Nós agradecemos, Paizinho, porque a tua mão poderosa tem estado estendida sobre nós. Continua, Deus, a abençoar. Continua, Deus, a cuidar. Continua, Deus, a nos dar a tua direção, para a glória do teu santo e maravilhoso nome. Amém. Amém, Jesus. Glória a Deus. Queridos amados, a paz do Senhor, Deus abençoe. Inscreva-se aqui no canal, marque o sininho e compartilhe com o maior número de pessoas possível. Faça a obra de Deus crescer, essa mensagem chegar a milhares e milhares de corações. O seu compartilhamento pode salvar vidas. Amém. Amém? Amém. Nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Deus abençoe a todos. Abraço. Muito a cada obrigado. Ovelhinha de perto. Beijo de no coração nas nossas ovelhinhas. Um dia abençoado, em nome de Jesus, ó. Beijo. Deus abençoe. Até daqui a pouco no Culto do Ar. Em nome Fiquem de Jesus. Fiquem na paz, Deus abençoe em nome de Jesus.